do baby! Do secretário. É mentira! Tá me ouvindo? Tem como não ouvir? Você deve morrer! Fuck the hell of it! I'm gonna have to call you back. Can I suggest you? Bosta. Arrancar o r... tá ligado? Na mão. Mão. E jogar na parede pra virar um pão. O que? E você que tá em casa fala, nossa mãe, nunca pensei que pudesse assistir uma história dessa, mas acontece. A gente vai pedir o próximo programa, porque daqui acho que não vai sair mais nada. Não, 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 não